Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui mais um Minecraft. E hoje eu vou dizer aqui pra vocês pra deixar o like e se inscrever no canal, então bora lá. Gente, hoje eu tô aqui com outra casa, né? Porque como é que vocês sabem? Eu fiz outra casa e meu Deus, fiz besteira aqui de novo. Então, gente, eu já quero dizer pra vocês deixarem esse like e se inscrever no meu canal, hein? Bora lá pro vídeo. Vocês devem estar estranhando, né? Porque eu fiz uma casa nova, gente. Eu mudei, ó. É uma casa nova. Porque aquela lá embaixo tava muito pequena. Na verdade, aqui é o meu quarto, né? Aqui, essa casa aqui, vai ser a cozinha e tem um quarto de visitas. Então, gente, eu vou pegar o que é meu aqui, o que eu vou precisar usar, né? Porque minhas coisas eu nunca vou deixar aqui embaixo. Vou levar isso daqui, né? Porque eu posso precisar. Isso daqui, que também eu preciso. Isso. Acho que só isso. Vou guardar tudo aqui. Ah, ainda bem que eu trouxe um franguinho aqui. Olha, cada vez cresce, gente. Lembra, gente, que eu fiz um desafio eu muito tempo debaixo d'água? E nesse desafio eu acabei morrendo, gente. Eu não gostei. Mas valeu um pouquinho a pena, né? Picareta. Eu vou precisar de ferro. Pronto, gente. Acho que só disso tá bom, né? Eu vou aqui embaixo que eu tenho que pegar um negócio meu. Cadê o baú? Eu peguei, né? Ah, não, cara, eu nunca consigo pegar o baú. É muito difícil. Thank you.
gente, eu vou ficar com esse tapetinho aqui pra mim botar de enfeite na minha casa. Eu já tenho 3 trigo, porque aí eu vou poder fazer pão. Porque pão é bom, né? Eu adoro pão. E o baú já tá cheio. Como que tem essas coisas aqui, ó? Tem que botar tudo aqui. Ai, tá de noite. Eu vou ter que dormir. Eu vou apagar a luz aqui, gente. Boa noite. Bom dia, gente. Desculpa o barulho, gente, é porque é muita coisa aqui em casa. Thank you.
gente, eu vou ter que matar aqui só pra me fazer um tapete, porque eu preciso muito. É, também vaca faz tapete, sabia, gente? E o que a vaca gosta de comer é trigo. Vaca, ovelha. Agora eu vou... Cadê? Pronto, aí. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.